Vamos Olá. Ouvir Adrian Ferraz para o Brasil inteiro. Rapaz, já imaginou ficar esperando 3 dias por uma resposta? Essa história aconteceu bem assim, ó. Escuta aí. Era pra ser tão diferente. O programado era você me encontrar. Naquela noite já estava tudo marcado. Os meus amigos e os seus estavam lá. Eu esperei 90 dias para te reencontrar. Rodei de carro mais de 24 horas. Muito ansioso para um beijo seu ganhar. Mas que decepção, o que me aconteceu? As horas foi passando e ela não apareceu. Tentei no celular, deu só caixa postal. Quando ela respondeu, eu fiquei, foi o mal. Você foi cruel, terminou comigo através do celular. Eu respondi, você demorou mais de 3 dias pra visualizar. Eu na carência, na sofrência, tudo junto só me fez chorar. Você foi cruel, atende aí que eu só quero saber. As alianças no bolso da minha calça gravavam meu nome e o seu. O que eu devo fazer? O que me aconteceu? As horas foi passando e ela não apareceu. Tentei no celular, dei só caixa postal. Quando ela respondeu, você foi cruel, terminou comigo através do celular. Eu respondi, você demorou mais de 3 dias pra visualizar. Eu na carência, na sofrência, tudo legal, Adrian.